Muita coisa mudou nestes últimos tempos na vida da Taina. Depois de 14 anos só se dedicando ao boxe, a decepção de ficar fora da Olimpíada Rio 2016 fez a jovem optar por um novo rumo, o MMA. Surgiu num momento em que a gente estava sem muitas expectativas para o boxe, até por conta que a gente não foi para as Olimpíadas. Então, através de um convite de amigos que já faziam parte da área do MMA, falaram que era para a gente aproveitar esse tempo, que era para conhecer outras modalidades, investir no jiu-jitsu, no muay thai, que já eram professores conhecidos nossos. E a gente investiu e eu acabei gostando, e a gente foi vendo que tem talento, e vamos embora, treina aqui, vai, já fiz até a primeira luta com 3 meses de treino. Quando nós fizemos nós se mudamos para São Paulo, foi tudo para realizar o sonho dela, porque a gente viu que ela tinha capacidade. Então, quando a gente foi, vou até falar o termo, puxaram o nosso tapete agora na Olimpíada de 2016, Rio de Janeiro, aí a gente, nosso mundo desabou. Aí, graças a Deus, surgiu um anjo aí chamado Américo, seu Américo, e o pai do Cassiano Tietchan, que é um lutador de MMA profissional, que veio trazer uma nova alegria pra gente. Na nova fase, novos desafios, como aprender do zero outras artes marciais, o jiu-jitsu e o muay thai. O seu Luiz é o pai da Taina e também seu treinador de boxe. Ele garante que a rotina de treinamentos anda intensa na vida da jovem. Ela teve que passar para o fortalecimento de perna, que é para usar a parte do muay thai, braços, que é o jiu-jitsu, até a parte do corpo mesmo. Em si, no geral, mobilidade, flexibilidade, ela teve que estar trabalhando tudo isso. A atleta se divide nos treinamentos, são 8 horas por dia. Quem se responsabiliza pelo jiu-jitsu é o Juninho Crivellari. Ele ressalta que a nova aluna tem o dom. Então, agora é questão de tempo para lapidar e construir uma lutadora ainda mais completa e pronta para encarar o MMA. Como ela é uma grande lutadora, ela tem a estrela de lutadora. Ela tenho certeza que ela vai ser uma grande campeã, e no que ela põe para fazer, no que ela se propõe a fazer, ela faz muito bem. O boxe já fala sobre isso. E eu, como esse caminho é novo, a gente está trilhando ele, entendeu? Tem muitas pedras no caminho, a gente vai quebrar todas para limpar o caminho para ela. E eu acredito que o futuro dela é brilhante. Por falta de experiência, a Taina perdeu a primeira luta de MMA da carreira. Mas logo ela já vai poder mudar esse cenário. Isso porque dia 8 em Sumaré, ela tem a segunda chance na nova modalidade. Tem um desafio duro, a menina do Muay Thai. A gente está treinando, é legal que é diferente do boxe, que a gente já conhece adversário. Antigamente era num campeonato que você desconhece. Então hoje, por conhecer adversário, a gente já estudou o jogo dela, já preparou uma estratégia. Então a gente está vivendo o dia 8.